Caraca, saca só o grupinho de acro que acabou de aparecer aqui no litoral. E tem o alossauro fugindo a toda velocidade, o cara ficou com medo. Já vou chegar pertinho aqui, vamos aloprar. Estamos de Austroraptors. E um já olhou pra mim. Eita! Ai, que susto, velho. Ô, Uta! Ô! Calma aí, Uta. Mandei ameaça pra ele. O cara passou atrás de mim. Eita! Ô, o acro, velho! Caraca, que isso? Tá vindo a toda velocidade atrás de mim. Corre, corre, corre. Ai, minha nossa. Corre, corre muito, corre muito. Tá, ele tá ali atrás. Parece que parou. Mandar amizade pra ele. Calma. Pra que tanta agressividade assim? O cara começou a vir a toda velocidade pra cima. Eu nem fiz nada, só tava olhando. Não tem necessidade isso. Agora eu acho que foram atrás do Utahraptor. Provavelmente eles devem estar com muita fome, sério. E o outro ainda tá olhando pra mim ali. Mandar amizade pra ele. Tem que ficar de olho porque eu sei que um acro veio aqui. Ah, lá tá ele, ó. Beleza. Eu achei que ele tinha entrado no meio do mato tentar me flanquear. Aquele ali tá tentando. Ah, não. Vou me levantar aqui pra ele, ó. Toma. Aí, ó, ó, ó. É, vai pra lá. Oh! Peraí que eu acho que eu escutei outro Austra aqui. Ali, ó! Caraca! Olha! Tem um Austra aqui! Eita, nossa! Ou oh, tá vindo aqui! Ó, oh, agora os outros dois acres decidiram ir atrás da gente. O que a gente faz? Vou deitar e recuperar um pouquinho, aproveitar. Mas eles estão chegando, ó. Pararam ali os dois. O outro se agachou aqui do lado. Oh! Corre, corre, corre! Corre, velho, sai correndo! Sai correndo! Que os acros querem pegar nós! Que isso, galera? A gente não fez nada, os malucos atrás de nós! A gente ali de boa, deitado! Tudo bem que eu mandei algumas ameaças, mas. Poxa, trollagem, galera! Hardcore! Desafio hardcore, meu irmão, tá ligado, meu irmão? O problema agora é que eu tô cansado, então, tipo, não dá pra correr por muito tempo. Só tem esse acro aqui. E ele tá vindo, ele quer porque quer pegar a gente. Opa! Ai, ai, ai! Caraca! Eu senti o cara. Ai, senti o cara na minha orelha, velho. Eu ouvi o cara na minha orelha. Consegui fugir agora. Nossa, que susto! Ele quase me acertou a mordida. Vamos ir entrando aqui mais para dentro da floresta. O outro Austra, acredito eu, que tenha conseguido escapar. Ai, que susto, cara! Mano do céu! Que susto! Não me assusta assim, Austra. Tá louco, velho. Olha o Acro, ó. Tá ali no meio do mato, tô vendo. Meu coração. Na moral. Tá, enfim. Vamos descansar aqui. Tá vindo ali o outro Acro ou não? Ah, não, tá indo embora. Beleza. Conseguimos driblá-los. Maravilha. Muito bem, Austra. Muito bem. É assim que se faz. Quase que a gente foi pego, mas conseguimos escapar. Só ficar observando aqui para ver se eles não vão flanquear a gente, chegar por trás, mas. Acho que agora. Ó! Os acros deram um grito, eles estão longe, beleza. Bom, acredito eu que agora esteja tudo bem. Eu, pelo menos, já tô quase recuperado ao máximo. O Austra aqui do meu lado, eu acho que ele já se recuperou também. Ali, ó, deu uma coçadinha, isso aí. Beleza, né? Vamos seguir aqui. Eu escutei um grito de alossauro. Não sei se é o mesmo alo lá do começo. Ó, tá vindo aqui, beleza. Isso aí, vamos indo. Vamos chegar agora mais perto da praia aqui, aonde a gente encontrou da última vez os acros. Será que eles saíram daqui? Eles devem estar, tipo, vasculhando o litoral em busca de comida. Ó, o alossauro gritou. Ele aqui mandou uma ameaça. Ih! O que ele viu? Vou usar o faro, na verdade. Vamos lá. Vai, farinho. Funcione aí. Vamos procurar a comida que a gente já tá precisando. A barriga aqui já tá esvaziando. Vamos atrás de alimento. Comida? Tá, beleza. Nada. Sério? Não tem nenhuma carcaça aqui em volta? Não acredito nisso. Ih, rapaz. Eu acho que eles conseguiram caçar agora o alossauro. Tadinho dele. Vamos andando, né? Bem de boa.
Duas horas depois... Olha só, um giganotossauro em posição de bote, ou ele tá deitado, não sei. Vamos chegar próximo aqui. Pera aí, é um giga? Acho que é um giga. Nosso amigo, ele tá aqui? Tá aqui. Vamos, vambora. Vamos chegar lá porque a gente tá precisando comer. Então vamos ter que se enfiar ali no meio. Acho que tem uma carcaça até de repente. Vamos chegar próximo ali. E aí depois a gente pode subir por aqui e chegar no laguinho que tem lá pra cima. Vamos ver. Ó, alossauro. Dois alossauros? Opa! Opa! Teve batalha aqui. É mesmo, é? Vamos chegar por trás. Mandar amizade. E aí? Tudo bem? Caraca, derrotaram aqui, ó. E vamos comer, né? A gente é carniceiro. Ó, toma essa aí, ó. Fiquem machucados mesmo. É. O outro fazendo um sinal de cabeça ali. Vou chegar bem próximo aqui, ó. Ó a intimidação, ó. Vocês correram atrás da gente? Toma isso. Tu também, ó. Toma. É isso aí que vocês merecem por correr atrás da gente. Os caras ficaram tristes ali, ó. Os caras ficaram tristes ali, ó. Ó a carinha deles. Ai, ai. Muito bem. Vou chegar mais uma vez, ó. Aqui pra ti. E aqui pra ti. Agora eu passo, ó. Vambora. Corre, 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 corre. Vamos sair daqui. Bora pro laguinho que tem lá em cima. Acabamos de chegar aqui. Eu não sei se tem algum carnívoro ou herbívoro até, mas eu acho que não. Parece que tá suave, não tem ninguém. Mas é aí que mora o perigo, né? Eles podem estar escondidos. Chegar olhando pro lado, que tá de boa, aparentemente. Tomar uma aguinha agora. Aí, pronto. Aqui, ó. Beleza. Saciar a nossa sede. Mas eu acho que não tem nada mesmo. Tá tranquilo. Tinha aquele Uta que passou por nós, mas será que ele veio aqui pra cima? De repente ele pode ter seguido também, né? Ele tava meio solitário. Sei lá o que aconteceu com ele, coitado. O cara passou desesperado por nós, eu achei até que ia atacar, mas não. Felizmente também a gente encontrou este outro Austroraptor. Oh, oh. Eu acho que eu escutei algo pra cá. Foi bem baixo, será que era outro Austra? Ou era vê-lo? Por aqui, ó. Vamos correr. Vambora. Tem alguma coisa aqui. Eu até vou utilizar o faro pra ver se eu encontro pegada. Ó, de novo. Por aqui, ó. É pra cá. Ah, eu acho que é um velo, véi. Ah, vai dar pra caçar ele. Perfeito. Boy. Tá por aqui, ó. E o problema também é que quando aparece estes pequenos dinossaurinhos, significa que tem algum carnívoro aqui com fome em volta. E a gente não tá, então pode ser que tenha alguém. Geralmente desaparece, né? É verdade. Ele tá pra cá, ó. Por aqui. Vamos ver. Vou dar uns gritos aqui. Cadê o outro Austra? Ih, o outro Austra se perdeu. Tá aqui, ó. Ó, tô ouvindo ele. Ele tá aqui perto. Ah, o velo foi embora, eu acho. Não. Opa! Mas tem a vinha! Tem a vinha. A vinha já dá pro gasto. 3 horas depois... Eu decidi parar de ir atrás do Ava e do Velo e voltar pro meu brother. Só que eu acabei perdendo ele, então tô tentando encontrar. Ó, escutei uns gritos pra cá. Eu acho que ele tá por aqui, ó. Ué? Caraca, me perdi dele, coitado. Não queria deixar ele sozinho. Meio perigoso aqui. Ó, vou dar uns gritos. Cadê você? Ei, cadê? Ali, ó. Tô vendo ele. Caraca, encontrei. Ha! E aí, cara? Consegui te encontrar. Achei que tinha te perdido até. Nossa, vou ficar com ele agora. Bom, pessoal, então é isso. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não esqueça aí de deixar o seu likezão. E principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Vou ficando com meu brother aqui. Depois a gente caça esse velo. Até não tô com tanta fome. Na verdade, eu nem tô com fome. Então tá suave. O velo ainda tá ali embaixo. O velo e o Avaceratops, né, no caso. Mas valeu a todos, muito obrigado. Não esqueça também de comentar os próximos dinossauros que vocês querem ver aqui. Valeu, até mais. Fui. Até.